Death by our hands is not an honor they have earned. They deserve something much worse. Whatever's happening, we can beat it! Keep fighting! This is about the end of all that is, and we are the ones who shall deliver it. This alliance you've built is quite inspiring. A construção do universo cinematográfico Marvel deu à Casa das Ideias um grande fogo, tornando os filmes baseados em super-heróis um filão de receitas sem precedentes aos cofres da Disney. A Marvel tem recuperado as suas licenças espalhadas, que garantiram, na sua época de maior crise, o balão de oxigênio necessário para sobreviver. Depois de recuperar X-Men e Fantastic Four, um acordo com a Sony permitiu trazer também Spider-Man para o universo dos filmes. Arrumada a casa na primeira fase, os videojogos são o próximo diamante a lapidar. Durante a última década foram feitas algumas adaptações diretas a videojogos, licenças que originaram com versões medíocres de Iron Man, Thor, Hulk e Captain America, para destacar alguns. Felizmente, a Marvel percebeu o potencial desperdiçado e decidiu criar uma divisão interna, não para produzir videojogos, mas sim para controlar a qualidade dos títulos licenciados a terceiros. Marvel Spider-Man foi o primeiro desta fase e, produzido pela Insomniac, tornou-se uma referência para o que se pretendia tentar fazer aquilo que a Rocksteady fez com a trilogia Batman Arkham. Assim, a Square Enix está encarregue de produzir o videojogo dos Avengers através da Crystal Dynamic de Tom Rider, o qual tem muito potencial. Mas agora acaba de chegar às lojas Marvel Ultimate Alliance 3 de Black Order. É estranha a decisão de manter o mesmo nome desta nova proposta, exclusiva da Nintendo Switch, visto que em termos narrativos, o jogo nada tem a ver com os anteriores e tão pouco foi produzido pelos menos estúdios. Ou seja, os dois primeiros foram mais uma empreitada dos estúdios internos da Activision, já o terceiro capítulo foi produzido pela Team Ninja de Ninja Gaiden e Neo. Ainda que o conceito das alianças de super-heróis se mantenha, a narrativa inspira-se, mais uma vez, nas joias do infinito e do perigo que Thanos representa para o universo. E o próprio subtítulo Black Order refere-se claro à guarda pessoal do terrível vilão. Antes de mais, há que dizer que este novo título é puro fanservice. service. A quantidade de personagens disponíveis para controlar é absurda, cerca de 40 super-heróis de diversos grupos conhecidos do universo Marvel que saltam diretamente da banda desenhada para a consola e mais estão prometidos em forma de DLC. Entre os inevitáveis Avengers, conta ainda com os Mutantes X-Men, incluindo Deadpool, as diferentes versões de Homem-Aranha diretamente do Spider-Verse. Os Guardians of the Galaxy e um piscar de olhos aos Defenders que vimos recentemente na Netflix com Daredevil e companhia. Ainda que o jogo tenha personagens com traçado cartoon em cel-shading, próximas da banda desenhada, que diga-se estão muito boas, há uma tentativa de se aproximar dos filmes no que diz respeito às vozes, com os respectivos atores a tentarem um registro muito próximo dos originais, nomeadamente Nick Fury de Samuel L. Jackson e Tony Stark do Robert Downey Jr. We find the stones before they do. We've secured two of them already, so that's um start. Tal como os jogos anteriores, Marvel Ultimate Team 3 é um brawler repleto de ação, com os personagens a esmagarem botões para eliminar vagas de inimigos que surgem. Cada personagem tem um ataque rápido e outro mais poderoso, complementando por quatro habilidades únicas, mantendo premido o botão R. A mesma funcionalidade, mas premindo o ZR, despoleta um ataque combinado com um dos membros da equipa, embora requer alguma habituação, já que é preciso estar ao pé do mesmo. A interface dá uma ajuda, acendendo o respectivo retrato do colega com que está na área de efeito. Por fim, ao encher a barra especial, é possível despoletar o ultimate, e se as quatro personagens estiverem preparadas, o ataque é um festival de pirotecnia poderosa. E mais, se os personagens tiverem uma afiliação lógica segundo o universo, como por exemplo controlar 4 membros dos X-Men ou Vingadores, há um bónus de poder de ataque, assim como buffs gerais para os combates. E o melhor tudo é o comportamento de cada personagem, como a agilidade do Spider-Man que pode balançar nas teias. Há personagens que voam, como o Iron Man, o Captain Marvel ou Tempest, mas depois também há aquelas personagens melee muito rápidas, como o Wolverine e Black Panther. Se inicialmente irão esmagar botões, quando começam a explorar as habilidades das personagens vão começando a guardar certos ataques para momentos especiais, sobretudo contra bosses que têm diferentes fases de comportamento. Além disso, os inimigos mais poderosos têm uma barra de escudo que tem de ser destruída antes de causar dano, e isso obriga a compor uma equipa com personagens com poderes para retirar rapidamente esse escudo, outros para ataques à distância ou corpo a corpo. É uma aventura completamente linear, transportando as personagens para uma dezena de cenários inspirados em locais icónicos da saga, tal como a Torre dos Avengers, a mansão do Professor Xavier, Asgard, Wakanda e até a nave dos Kree. Talvez devido aos recursos da consola, a Teen Ninja decidiu não arriscar e manteve os cenários simples, com os elementos suficientes para esboçar um sorriso aos fãs, mas ao mesmo tempo Apresentar locais mais generalistas, como complexos industriais, ambientes infernais e outros que garantam sempre constante fluidez de ação. E para ser honesto, prefiro o investimento nos excelentes modelos de personagens e na jogabilidade fluida do que gráficos altamente detalhados mas sem conteúdo. Ainda assim, locais como o e Xavier Institute são muito interessantes. Really? O jogo tem uma componente RPG, com os personagens a acumularem experiência e nos combates, melhorando as suas estatísticas a cada nível. Em vez de um sistema de equipamentos, Cada personagem tem 4 slots para colocar cristais ligados a diferentes áreas como a força, a vitalidade, mastery e outros buffs especiais mediante certas condições, tais como por exemplo ganhar poder de ataque quando estão quase a morrer. Gerir os cristais nem sempre é fácil e o jogo falha a dar a informação de que tipo de gemas mais se adequa a cada personagem. Podemos sempre antever que a força por exemplo será para os milis. É possível destruir gemas para obter ingredientes para combiná-las entre si e obter outras. É um sistema complexo que devem explorar com calma. Além disso, é possível melhorar ainda as habilidades individuais em 4 níveis mediante o uso de cristais especiais que encontram durante as missões. Por fim, há ainda uma gigante árvore de melhorias ao nível coletivo para gastarem as moedas e pontos de atributos físicos das personagens. O jogo tem uma perspectiva isométrica, ou melhor... A câmera pretende ser dinâmica, aproximando e afastando mediante a ação, mas só contribui para o caos, sendo muito fácil perder a noção da personagem que estão a controlar no meio de dezenas de inimigos em simultâneo, pelo menos até se habituarem à confusão. Apenas dá para controlar a câmera de forma lateral para obter a melhor perspectiva da ação. E ainda assim, há que referir a alguns segmentos que, embora sejam raros, colocam a visão numa perspectiva 2D de lateral numa homenagem interessante aos jogos de plataformas. Para além da quantidade de heróis disponíveis, o jogo apresenta obviamente diversos bosses ícones do universo Marvel, mais que um por capítulo, cada qual com estratégias e transformações durante o embate. Paralelamente à aventura, irão encontrar cenários isolados com desafios muito específicos para o modo Infinity. Tratam-se de arenas com objetivos desafiantes, tais como eliminar o número de inimigos dentro do tempo limite ou voltar a enfrentar bosses mediante certas condições. Há recompensas distintas para cada um dos três objetivos propostos, sendo que é importante frisar que se trata de uma forma inteligente que a produtora encontrou para que os jogadores façam grind de experiência para as seus personagens fora da aventura principal. Sobretudo porque os heróis que ficarem no banco suplentes não acumulam experiência e se quiserem fazer uma equipa mais tarde terão de disto fortalecer. Embora dê para jogar a solo, saltitando entre as personagens, o jogo foi desenhado para uma experiência cooperativa, seja na mesma consola, rede wireless e, claro, online. Criar uma partida é muito fácil, bastante escolher um nível previamente desbloqueado e convidar amigos ou procurar na rede outros jogadores interessados no local ou no nível de dificuldade escolhido. Wait! Does that mean where... sure. At least for today. No geral, Marvel Ultimate Alliance 3 é um bom jogo de ação, traduzindo com mestre e as aventuras de super-heróis da banda desenhada a videojogo, mas piscando constantemente o olho aos filmes da MCU. Embora tenha alguns problemas inerentes, como a câmara atrapalhona, e poder ser confuso a ver tantos inimigos no ecrã, sobretudo jogado em modo portátil, os combates satisfazem. Há muitas possibilidades de construção de equipa e a configuração de builds pessoais. Mas é divertido, frenético e caótico, principalmente se tiverem amigos para jogar. É sem dúvida um jogo dedicado ao fanservice. É um total riot! Come on, really? Not even a smile from the tree?